Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dofus. E então hoje estamos aqui no calabouço Borca. Acho que é Borca ou é Borker? Não, é Borca. É Borca. Portanto é um calabouço nível. Se eu encontrar. Nível 40. Portanto eu tinha passado este à frente, mas bom. Tanto faz a ordem também. Eu vou fazer todos os calabouços, portanto vão estar aí todos no canal. Portanto, nível 40, calabouço dos Borcos, aliás. Só que a boss chama-se Borca, exatamente. Portanto, os sucessos, quais são? Os sucessos são. Portanto, estava para trás. É matar primeiro e Anacoreta. Ou seja, não terminar. Ah, é ao lado de um aliado. Eu pensei que era ao lado de um inimigo. Então é mais fácil ainda do que eu previa. Portanto, não devemos ficar o turno ao lado de um aliado. E temos que matar a Borca primeiro. Isto vai ser horroroso. Matar a Borca primeiro vai ser horroroso, mas bom. Temos confiança, ainda por cima ela cura, eu creio que ela cura, já há muito tempo que não faço este. Que não fiz. Há muito tempo que já não faço este calabouço. Ora bem, vamos lá. Ainda por cima temos os. Como é que se chama? Os Borcos magos que vão invocar e essas coisas todas. Se calhar até vou fazer é isto. Sobre aqui. Vamos prender aqueles ali com um dublê. Mas parece-me uma excelente ideia. Assim eles não me atrapalham. Basicamente vamos jogar como fizemos no Coisa dos Ferreiros. Com a Bolsa dos Ferreiros. Ok, eu não queria que tu viesses tanto para a frente. Eu não faço a mínima ideia o que sabor que costuma atacar ou costuma fugir, mas bom. Exato, mas bom, vamos tentar, vamos tentar. Eu sei que ela tem imensas resis. Tem 28% ar, 18% água, 48% wind, 33%. Uf. Ok, está certo. Está certo, está correto. Ora bem, Borca tem quantos PMs? 5. Bom, de qualquer forma tenho que pôr uma bomba, não é? Que pôr uma bomba. Jogar, eu não posso terminar o meu turno ao lado de um aliado. Vamos ver se ela vem aqui. Ah, sério que tu fizeste isto? A sério que tu fizeste isto? Parabéns. Tem 33% da terra. Bom, vamos bater, não é? Já agora fazemos aqui uma muralha de invocações. Mas isso não é bom porque depois tira a linha de visão do. Ah, isto parece-me bem tirar PAs deste. Ah, pois, tinha que vir o Toph, ao menos o Toph foge. Ainda bloqueou ali o arqueiro, ok, menos mal. O que vou fazer já? Estou na dúvida. Quem é que joga agora? Sim, o Steamer vai conseguir trocar com o Cerame. Depois tem que andar uma. O problema é que eu não bato muito. Ela só leva um bocadinho de dano. Eu não posso terminar ao lado de um aliado. Exato, ele não consegue apanhar, isso é muito bom. Eu creio que ele só bate no corpo a corpo, o Work. Não tenho certeza. Ok, a Sheller vai levar um bocadinho de dano. Todas, não é? Fazer com que ela fosse para ali. Vou atacando ali os outros. Ora bem, o que ataca mais é a Roblard. O Cerame ainda não tem a burla. A burla por acaso dava imenso jeito. Ah, e o Tofu. O Tofu também faz dano de ar. E mesmo o Javali também com o empurrão. Passa através do.
do quase. Se é que vocês entendem o quase. Vamos ficar por aqui. Vamos colocar a Osa bem cá atrás, que assim não. Ah, ele faz isto. Pois, ele bate... bem parecia que ele batia bem. Claro. Que eu não consigo passar. Treta. Ah! Joga. Explica uma bomba. Joguei mesmo modo sei lá o quê. Ora bem, convinha que tu não fugisses muito. O 500. Ela curou 570, meu. What the fuck? Pois, ainda por cima não consigo meter ali o sincro. Supostamente o sincro estava ali, não é? Ah, treta, meu! Não consigo. Porra! Porra, joga, pá! Ah. Treta, mas bom. Não foi muito mal. O problema é que agora estou ali embrulhado. E o arqueiro também vai aleijar um bocadinho. Vamos fazer o seguinte. Ah, peraí, não posso ficar ao lado de um aliado. Vamos para aqui. Vamos tirar um bocadinho de vida. Isso, boa. Vida minha. Isso, fugiu. Perfeito. Eu nem sei se chego lá, chego. Vamos tirar dano. Agora tirei a linha de visão do. Mas pô, uma sacrificada, isso por acaso é uma boa ideia. E a Borca vai passar o turno. Porque a sacrificada vai morrer. Ah, mas este aqui é mais complicadito. Vamos por aqui preparar uma inflável. O que eu posso fazer? Oh, neste caso que se usa a perícia. Não há nada para fazer a perícia. Isso, explode, boa. 133. Eu arriscava-me. Eu tenho medo é que os tofus façam porcaria. Os tofus ainda podem ir atacar outra pessoa, portanto. Aliás, eles iriam com certeza atacar outra pessoa. Esta bomba aqui que não sei o que é que está aqui a fazer. É tipo aquela coisa que eu não. Ora bem, outra vez este aqui está. Treta, este bicho chato, se o bicho não tivesse ali conseguia metê-lo dentro do muro. Vamos puxar mais a bomba. Eu não posso terminar ao lado de um aliado. Se ela se curava agora passava-me. Isso, linda menina. Ora bem, não posso terminar, deixa-me pensar. Bom, vamos simplesmente bater nela, não é? Não vamos pensar muito. Já estou super cansado. O problema é que eu faço os vídeos numa altura não muito boa, porque eu chego da faculdade já tipo todo partido. Ainda tenho que fazer o raio. Quer dizer, o raio não, mas. Ainda tenho que fazer o vídeo. Supostamente mato, não é? Isso, morreu. Boa. Deixa-me pensar. Aquele joga, aquele joga. Pronto, agora é matar toda a gente. Bem posicionado, porque eu posso fazer ali um vapor toda a gente. Ok, eu vou recuar. Vamos começar a recuar. Está a ficar perigoso.
Eu nem sei como é que está a vida dos personagens, mas acredito que não esteja. Ok, no modos, não é? Sempre. Espelho inflável. Onde é que eu posso ficar? Aqui. Para já, 2 PMs é sempre útil. Ora isto. Esta é a cura que eu gosto. Uma inflável. Ok, vai-me matar a bomba. Não, não matou a bomba. Como é que eu posso metê-lo junto do muro? Teria que liberar. Será? Ou seja, calma. Agora um sapo. Valente. Deixa-me pensar. Ok. Ok. Agora tenho que. Acho que até vou explodir esta bomba, não está aqui. Fazer um telefrag com a Sheila. Isso, perfeito. Aí está. Vamos matar o arqueiro. Não gosto muito do arqueiro. Tenho certos problemas com arqueiros. Não, não vais morrer. Ali o outro apanha-me. Oh, Doppel Kill! Oh my god! Agora como é que eu vou buscar aquilo ali? Este também já vai morrer. Uff! Ah não, bateu pouco. É que este mapa é horroroso para pôr as pessoas lá dentro. Está a torre, caralho. Ok, parece melhor assim. Eu podia tipo simplesmente batido no monstro. Mas fiz para aqui uma jogada bonita só para dizer que tipo. Ok, podemos ter feito a missão, não era? Mas bom. Mas bom. Como é que eu posso tirá-lo dali? Acho que é impossível. É impossível metê-lo nos muros. Onde ele está agora era impossível. Deixa-me pensar. Imã, relaxar. Ah, é capaz, imã, relaxar. Ah, mas devia ter posto já uma. Não, não dá. Devia ter posto uma árvore. Por acaso, se calhar, mas a robla estava muito longe. A robla estava muito longe. Nem sei se ela tem. Ah, o truque sujo. Ela tem o truque sujo. Bom. Não vamos inventar agora na parte final. PM na Shellor, dano na Shellor, sapo aqui no SRAM. Why not? Deixa-me pensar. Eu não sei o que é que vou fazer agora, ok? Não tenho PAs. Que seca. Que seca não ter PAs, pá. Não sei o que é que é de fazer, pá. Não sei o que é de fazer. Ora bem, agora ainda por cima tirei a linha de view. Ah, este é aquele momento que. Ah, não dá para pôr o 5 ali. Que seca, não consigo jogar. Bom, vamos atacar e. Espera aí.
A conquista era... Ah não, pensei que era usar os PMs todos, já estava a ficar aflito. Afinal não, era só não terminar ao lado de um aliado. Exato, fizemos todas. Primeiro ia na cureta. É lá que spam, meu. Olha, olha. É lá que spam, man. Spam, spam. É assim que eu gosto deste spam. Olha para isto, subcelebridade. Como eu estava a dizer, ou melhor, disse no vídeo anterior, faltava-nos pouco para os 500 pontos de conquistas. Deixa-me só fechar isto tudo. Nível 66. Portanto, subcelebridade, vamos ganhar o nosso querido Cavaleiro da Estrupe. Portanto, eu vou validar. E ainda por cima ganhamos 21 mil camas por cada char, o que não é nada mal. Isto não. Só quero mesmo validar o Multiman. Vai nos ajudar. Quer dizer, não sei se vai ser útil. Muito pessoalmente não sei se vai ser útil. Em todo caso, assim já o temos. Mesmo que seja para vender. Já são 30 mil camas, não é? Ah não, este aqui já validei. Já validei. Aqui 21 mil camas e 21 mil camas na Shellar também. Aqui não sei se recebemos algo. Ah, recebemos. Recebemos um Borky. Recebemos um Borky também. Não é que valha assim tanto, mas é sempre bom. Recebemos um presente, man. Estamos quase no Natal, portanto começamos a receber presentes. Já recebemos o feitiço do Shepherd, já recebemos o feitiço do Domínio da Arma. E agora recebemos um Borky. Ok. Já começamos a ficar mais felizes com estas prendas todas. Portanto, eu deixo-vos aqui com este final de vídeo bonitinho. Não jogamos assim... Nem sei se jogamos assim tão bem. Também estou todo partido, mano. Estou cansado como o caraças. E portanto, fazer jogadas bonitas já é muito complicado para mim. Sobretudo a estas horas. Preciso de comer. E portanto, é isso que eu vou fazer agora. Vou jantar. Portanto, deixo-vos... desejo-vos, aliás, um excelente dia. Espero que tenham gostado deste vídeo. Comentem a dizer se gostaram ou não. Comentem sempre como vocês fazem nos outros vídeos, principalmente aquele vídeo que eu disse para vocês comentarem muito. Continuem assim em todos os vídeos, porque assim o canal, mano, ganha muita energia, man. Daqui a pouco, olha, nem é preciso passar os calabouços que eu já estou em Frigos 3. Só com os vossos comentários e a vossa energia positiva. É para controlar aí. Esqueçam. Eu não sei o que é que estou a dizer, eu hoje estou meio coisa. Portanto, é isso, vamos parar por aqui, 17 minutos. Como sempre, eu transformo vídeos curtos em vídeos longos. Mas é isso, espero que tenham gostado deste vídeo. Portanto, até ao próximo. Falou!